Cara, Toda real. eu vamos lá. Sobre Castilho, eu falo isso desde antes de começar a temporada. Para mim, o Castilho é um cara que tem já demonstrou ter um potencial gigantesco. Ele é o único cara do elenco que tem o um chute à média e longa distância que pode definir o jogo. Ponto fato, isso foi contra o São Paulo, isso foi na Copa do Nordeste. Ele é um cara que tem a qualidade. Tem a qualidade da bola parada, uma saída de bola muito boa. Agora sim, meu filho, quando ele tá num dia para cagar o pau, ele caga o pau. Mas uma coisa que eu gosto do Castilho, uma coisa que eu gosto do Castilho é que você jamais vai ver, vai apontar no aquele ali, tá nem correndo. Ele sempre dá o sangue dele. Nunca deixa a desejar, em vontade. Pelo menos eu nunca vi, eu nunca percebi isso dele. Clássico, o homem chega com sangue no olho, meu filho, que é um. Enfim, eu sou um cara que eu. O Castilho é um cara que eu tenho uma identificação para ser jogador do meu time. Eu gosto. Então, acho que ele já pede passagem desde antes. Já demonstrou qualidade para isso, demonstra valências que outros jogadores do time não têm e que podem fazer a diferença num jogo, no campeonato, enfim. Então, acho que ele já é para ser titular desde o começo. Sobre o Barceló, é um cara que a gente percebe, gente, a gente percebe que o cara é um 9. O cara entrou 15 minutos do último jogo, todo mundo. Ah, a movimentação deu, a movimentação. A torcida tá tão carente, mano, de 9, que a negada fica. Cara, olha se movimentando, meu. E mas ele é simplesmente ele é um 9, galera. Achamos, aparentemente, Já achamos tem ele até um música, 5. porra. Já tem até Já tem música. até. É, eu vi, já tem Aí até é música pro loucura, viu? homem, né? Aí é loucura. Macho, tipo assim, é aquela coisa, a negada também não pode se emocionar, né? Calma também. Não pode se Calma, dizer que vai muita dar calma nessa hora certo. mesmo. Não pode dizer que vai dar certo, mas assim, indícios temos de que a gente achou um camisa 9 com características de camisa 9. Um cara que chega, vem o cruzamento e ataca a bola, e não a bola ataca o cara. Né? A gente perdeu um. Ave Maria. Nas últimas temporadas, meu amigo. Bizarro. A bola batia nas pernas e voltava. E o Clebão e outros também da posição, pelo amor de Deus. Mas, enfim, é um cara que muito provavelmente, muito possivelmente, ele vai ser o centroavante. Por quê? Porque é o único centroavante que a gente tem no elenco. E é uma característica que também o time precisa. Então, acho que essa atuação dele foi para a gente entender e ver o que é um centroavante de verdade. Se vai dar certo ou não, são outros 500. É uma característica que a gente precisa e que provavelmente vai ser o titular, assim como eu acho do Castilho. Sobre o Richard, eu já tenho uma visão um pouco diferente da galera. Muito grato pelo Richard. É, acho ele um bom goleiro. Mas eu acho que é o mesmo nível. Ele pode sim ser titular, mas eu acho que é o mesmo nível do Fernando Miguel. É um cara que. Vez ou outra fecha o gol, sabe? O cara que se destaca demais, mas que do nada tu vê o cara tomando frangaço que nem teve aí vários ali no, na Série B do ano passado. Então eu acho que o Fernando Miguel tem essa mesma característica quando tava no rival, a gente viu na própria final contra a gente aconteceu. Então eu acho que é ver quem tá no melhor momento e aproveitar quem tá no melhor momento, mas eu acho que a gente tem dois goleiros aí de nível equiparado, vamos dizer assim. Sobre a questão, porque assim, obviamente que o jogo do Ceará, na medida do possível, assim, acho que todo mundo se empenhou, todo mundo batalhou ali pelo resultado, né? É, mas a gente falar do jogo em si é muito difícil porque não teve jogo, cara. Teve muita bola parada, muita ligação direta, o gramado péssimo. Eu perguntei ao Caio o seguinte: vamos realmente o que importa? O que é que dá para tirar desse jogo? Eu perguntei o De boa, né? seguinte: Richard, Castilho e Barceló. Eu vi muita Os três gente até nas destaques, redes né? sociais falando sobre isso. Dá para buscar essa titularidade? Eu acho que eles. Eu não vou dizer se tem condições, porque eu acho que tem. Mas assim, hoje eles são reservas, né? Na cabeça do Mancini, o que se tem é que hoje ele tá fazendo rodízio, né? Ele já mesmo. Vamos já falar também sobre isso. Tem até um comentário aqui sobre isso. A gente vai falar sobre isso. Mas tu acha que Castilho, Richard e Barceló, vamos supor, daqui pro clássico. Já dá para ser titular? O que é que tu acha, Thiago? Irmão, só rapidamente sobre esse gramado aí, né? Esse gramado aí, macho, não serve nem para alimentar bode, mano. Sinceramente, porque, macho, ó, eu até Deixa acho legal. eu mostrar aqui, rapidinho, rapidinho, Thiago. Vou mostrar aqui, Ei, ó. mano, é um Aí tu gramado vai, que aí a tu gente fala. racha, mano. Aí tu fala. Cadê? Deixa eu. Aqui. Cadê, cara? Porra. Tá aí, tu Aqui. acabou de passar. É Macho. porque eu quero pausar para o Aí, Thiago aí, aí, falar. ó. Pronto, aí. Vai, Olha isso aí, irmão. mano. Macho, olha isso aí. Fala, Se tu, macho, se escutar tu isso aí. botar. Não serve nem pra alimentar bode. Se tu botar uma carrada de bode aí, mano.
Eles não vão se alimentar, mano. Eles não, enfim, mano, não serve. Eu acho muito bacana, eu acho muito legal, de verdade, eu acho muito legal você regionalizar mesmo a competição. Tipo, são equipes do interior, disso, de aquilo. Eu acho legal você ir até esse estádio, mas você tem que oferecer condições mínimas e básicas para exercer o jogo, cara. Com relação ao Castilho, eu acho que o que mais pesa e o que mais pesou pro Castilho até hoje, para de repente ele ser criticado pela torcida, eu acho que o maior pecado do Castilho aí não foi nem culpa dele, foi culpa da própria diretoria pelo valor que foi que pagou nele, porque ele carrega esse peso desde quando ele. Irmão, o Atlético pediu 9,6 milhões e o Ceará foi lá e pagou. Acabou. O Castilho é um cara jovem, é um cara que ainda tem muita bola para jogar, ele tem sim qualidade, ele ajudou sim desde quando ele chegou, só que pelo fato do valor que foi pago nele. Ele carrega essa culpa, esse peso nas costas. Então, assim, quando se fala, caramba, 9,6 milhões, são quase 10 milhões em um jogador. O Ceará foi lá e pagou quase 10 milhões em um jogador. Isso já é um peso que ele carrega. Então, assim, é normal que ele não consiga manter um bom rendimento durante X partidas. É normal, isso é humano. Mas ele, em inúmeros momentos, ele ajudou pra caramba. Principalmente no ano passado. É, na Copa do Nordeste ele foi fundamental, aquele gol de início de partida na final contra o Sport, enfim, ele tem boas valências, ele tem bons adjetivos e boas características que ajudam principalmente em partidas difíceis, em campos como esse daí, ele vai lá e acha uma bola fora da área. Eu acho que ele tem sim bola para ajudar a gente. Eu acho que ele em muitos momentos é um capitão em campo. A gente precisa muito de jogadores que perturbe mesmo o juiz, o capitão, a função, uma das funções do capitão é essa daí, vai lá, buzina no juiz, pede amarelo, reclama porque levou amarelo, reclama por isso, reclama por aquilo. A gente precisa fazer, a gente precisa de jogadores com essa característica. E você vê ele fazendo muito isso daí, ele cobra, ele briga, ele puxa, ele reclama com um, reclama com o outro, você vê essa movimentação. E isso faz parte do jogo. É importante realmente ter jogadores com essa característica, e ele tem. Ou seja, ele ajuda tanto nessa parte de estar ali buzinando, de chamando, de cobrando, de vamos, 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 vamos. Você, inúmeras vezes, inúmeros momentos da partida, você vê ele lá, bate palma, vamos, vamos, vamos. Ele pega, mete um chutão, isola a bola, mas mesmo assim, bate palma, vamos, vamos, vamos. Alguém isola a bola, ele bora, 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 levanta a cabeça, vamos jogar. Isso é importante, cara, isso faz parte do jogo, cara. Ele só vai acertar se ele chutar. Então, e muitas vezes ele acerta, muitas vezes ele consegue trazer uma bola, um achado ali diferenciado pra gente. Eu Quase acho que a faz um torcida golaço, muito. né? Justamente, eu acho que De boa novo. parte da torcida em muitos momentos pega muito pesado com ele. Não estou eximindo ele de erros que ele já teve, não, mas o cara tá lá tentando. Então, em momentos ele vai acertar, em momentos ele vai errar. Eu tô com o Caio nessa daí, no meu time ele também é titular. Com Eu tenho relação uma ao. opinião um pouquinho diferente de vocês. Eu Pronto, vou. isso é ótimo, porque cada um tem sua visão e cada um vai expor. E assim. Não, Eu não acho paia, discordando, eu não acho. discordando 100%, tá, o Thiagão? Mas, por exemplo, tu falou. Não, assim, eu acho que o Thiago falou uma coisa certa, que é em relação ao valor do Castilho. Realmente, o valor do Castilho é um valor muito alto. É um valor que, assim, querendo ou não, rotulou ele muito por isso, né? Se ele tá jogando bem, aí para de jogar mal, assim, começa a jogar mal, todo mundo lembra logo, não. Pô, pagou 9 milhões no cara, né? Pagou. Sei lá, nove, acho que foi Quase 10 milhões 9,6 para isso milhões, aí. né? E o fulaninho foi 5, 6 e joga melhor, entendeu? Então, tipo, acabou sendo rotulado muito por isso. Então, essa parte eu concordo. Agora, assim, eu acho que essa a torcida criticar ele não é só por isso. Teve também, por exemplo, ano passado, o Eduardo Pontes até lembrou aqui, ó, o Castilho fez 9 gols nos primeiros 23 jogos do ano passado e fez um gol nos últimos 23. Tem essa questão também que é justamente isso, cara. Que eu, assim, eu fico puto com o Castilho, é por isso, porque você vê que o cara tem qualidade, você vê que ele é um bom jogador, é um cara que pega bem na bola, é um cara da bola parada, é um cara que tem uma dinâmica de jogo interessante. Por exemplo, um jogo da Série B do ano passado, que pra mim ele jogou muita bola, mas muita bola mesmo, que pra mim ele destruiu, foi um dos melhores em campo, foi Ceará e Criciúma, no Castelão, que foi justamente o primeiro jogo do Mancini. E aí, cara, ele jogou, acho que foi de segundo volante nesse jogo. Ele jogou muita bola, cara. Deu uma dinâmica no time absurdo. A bola passava por ele. Tem essa qualidade de conseguir distribuir o jogo, de conseguir vir buscar essa bola, de fazer um lançamento longo, né? Um lançamento ali, achando um atacante ali
entre as linhas. Por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, o Jean. Eu acho que o Jean não é esse cara, entendeu? De ter essa qualidade, dar um lançamento longo, achar um atacante. Já o Castilho, não. O Castilho tem essa, ele pode ter essa característica aí, ele consegue fazer isso. Fora a questão também da bola parada, de pegar bem na bola e tal. Tem um chute de média e longa distância. Muitos gols do Castilho ano passado. É, alguns de fora da área, outros dentro da área, né? Quando ele estava com o Mourinho ainda, ele entrando dentro da área, fazendo gols no clássico, né? Gols contra, acho que foi contra o Ituano na Copa do Brasil também, dentro da área. Mas assim, é aquela coisa, bicho. Ele também, assim, parece que ele se apaga, porra. Da mesma forma que ele começou voando o ano passado, e o Eduardo lembrou bem, ele se apaga, pô. Durante a temporada, a gente precisando dele, precisando de um cara pra chamar a responsabilidade, né? A gente muito se falou disso, de chamar a responsabilidade, de ter um cara ali pra substituir o Vini, ser o capitão do time, enfim. E ele sumiu, sabe? Em jogos, assim, da Série B, que a gente precisou, ele sumiu, ele não foi bem. Ele acabou tendo um rendimento abaixo. Também tem a questão do Mourinho ter saído. Quando o Mourinho tava lá. Era justo. Mas eu ia falar isso agora. Ele só jogou bola com o Mourinho. Depois que o Mourinho saiu. Macho, ó, vamos lá. O Castilho, primeiro, para ser um cara para chamar a responsabilidade, ele é um cara que foi contratado do Ceará, ele tinha 22 anos. Tem 24 anos. Obviamente, ele tem que ter muita personalidade pelo valor dele, por o que todo mundo espera dele. Mas com o Mourinho, ele tava jogando bola, se achou na posição. Aí vem o Barroca, que mal usa o cara. O cara perde a confiança. Ei, macho, tinha jogo que o cara nem era relacionado, irmão. Onde é que existe o Castilho não ser relacionado, mano? O Castilho lá treinando de fora com sei lá quem, na casa dele. Não existe. Aí depois chegou o Mancini, que deu oportunidade pra ele. Mas logo em sequência, o Mancini botou o Castilho pra jogar na lateral direita, macho. Aí como é que pede, como é que vão falar? Ai, não, 23 jogos marcou um gol. Óbvio, mano. Quem foi na Série B que jogou, que desempenhou, que mostrou isso, aquilo, outro? Não teve. Não teve. O único momento que ele jogou de fato com as características dele, nas funções dele, e de forma que ele gosta de jogar, foi só com o Mourinho. Depois que o Mourinho saiu, só foi ladeira abaixo. Mas assim, né? Lógico, a qualidade. O Mourinho saiu, ele desaprendeu a jogar. Mas a gente sabe que existem inúmeros fatores que influenciam de maneira positiva ou negativa para o desempenho do jogador. Então essa desorganização do Ceará também colaborou. Não foi só isso, mas colaborou também, óbvio, na minha visão, para o baixo rendimento dele posterior à saída do Mourinho. O Barceló, eu acho sim, eu vou falar bem rápido, eu acho sim que o Barceló vai ser o titular da posição. Ele tem boas características de camisa 9, sabe se posicionar, sabe se movimentar. Não é um 9 paradão, eu acho isso interessante. Ele tem uma boa movimentação, soube se posicionar bem. A bola que o Castilho também jogou para ele, né? Foi. O cara parece que colocou na mão, mas aí também vai os méritos do Barceló, que soube se posicionar, soube se colocar ali na linha dos zagueiros do time adversário. E o Richard, eu ainda acho que o titular vai ser o Fernando Miguel, cara. Sinceramente, eu ainda acho que vai ser ele. Porque eu acho que, de início, ele não tá passando muita segurança, né? A torcida ainda tá muito desconfiada com relação ao Fernando, mas eu acho que isso é coisa mais de início. Se eu não me engano, essa tá sendo a primeira vez na carreira dele que ele trocou um time, um rival, e foi pro outro. Eu acho que essas coisas influenciam, acho que ele ainda vai se adaptar, acho que ainda vai se soltar um pouco mais. Eu acho que no decorrer do ano ele vai acabar sendo titular. E acho, concordo também que o Richard está mais ou menos assim no mesmo nível dele. E o Bruno, eu acho que desde o ano passado, né? Eu acho que ele tem alguma coisa aí não muito legal aí com o Mancini. Acho que teve um desentendimento, um episódio, né? Com um negócio meio assim. Ah, o Bruno é um caso. Inclusive assim, foi contra o Juventude, não foi, não? Pois é. Eu acho que o Bruno. Não, foi Novo Horizonte. Cara, mas... Novo Horizonte. É verdade. Foi o Horizonte. Eu ainda acho que o Bruno é um excelente goleiro, mas eu acho que ainda tem alguma coisa esquisita aí entre ele e o Mancini. Eu acho. E até indo nessa linha de raciocínio, o Thiagão, o Fernando Miguel deve ser titular, porque ele é tido como um dos líderes da equipe, pela idade, pela experiência e tudo mais. É. E ele foi o pedido do Mancini. Foi uma contratação da gestão passada, querendo ou não, mas que foi um pedido do treinador. Então é um cara que confia muito no Fernando Miguel, já trabalhou com ele no Vitória, enfim, acho que em outros clubes também. E ele deve ser o titular, assim, a não ser que ele fale, né, muito. Eu acho que ele ainda vai se soltar mais.
Eu lembro também que no início dele lá no Rival, ele também não começou muito bem, né? Eu acho que ele vai precisar de mais alguns jogos aí para poder se soltar mais. Eu acho, né?